Bagnoni ali. Essa defesa aí é de Vitor Gomes, número 27, Albata, posição jardineiro direito. Defesa de Major League. Não sei se eu consegui pegar, mas sei lá. Tá 3-0 para Marília, oitavo inning. Batida foi linda do Manabo. Fernando Oda, número 37. Renan Ishihara é o Albático número 79. Semana passada, assim,
semana retrasada, você já viu a bola que ele arremessou de lá pra cá. Né? É?